A common sight in Rio de Janeiro. Heavily armed soldiers patrolling the city's most impoverished neighborhoods. Pelas experiências anteriores, nada indica que essa é a solução que vai funcionar. Das 11 ações do Exército no Rio de Janeiro nos últimos 25 anos, em apenas uma houve redução no número de homicídios, roubos a pedestre, cargas e veículos. Uma. O plano de segurança tão prometido nunca chegou. Tivemos apenas ações pontuais do Exército que foram pirotécnicas e, obviamente, não deram em nada, mas renderam ótimas fotos. O objetivo parece claro. Imagens de tanques e helicópteros direto nas TVs, na casa das pessoas.